Olá, este é o seu momento de descanso. Agora escolha uma posição confortável, feche suavemente os olhos e comece a respirar bem devagar. Inspire pelo nariz, sinta o ar preenchendo seu corpo. Expire pela boca, solte toda a tensão do dia. A cada respiração, imagine-se sendo embalado por ondas suaves do mar. O som do vento, o ritmo da maré, tudo convida a calma. Você está seguro, presente e pronto para sonhar. Nesta noite, vamos mergulhar juntos em uma história serena, um conto sussurrado pelas águas profundas, sobre um pescador de alma tranquila e uma sereia de coração luminoso. Na linha tênue entre o mundo dos homens e o reino encantado do oceano, um amor improvável nasceu, feito de olhares silenciosos, segredos guardados pelas conchas e promessas levadas pelo som das ondas. Deixe-se levar por essa correnteza de ternura e permita que o encantário do sono conduza seus pensamentos ao fundo tranquilo de seus sonhos. História de hoje, ela veio com as águas, uma história para dormir entre o mar, o silêncio e o amor. Havia uma vila esquecida nos mapas, encolhida entre dunas caladas e rochedos cobertos de musgo. Uma vila onde os telhados cochilavam ao sol. As ruas eram feitas de areia e sal, e o tempo parecia andar devagar demais, como se tivesse medo de incomodar. Ali, cada passo era um eco, cada brisa um sussurro antigo. As crianças cresciam ouvindo histórias de marés vivas e barcos que voltavam sozinhos. E os velhos, bem, os velhos olhavam para o horizonte com olhos cheios de lembranças e um pouco de esperança que teimava em não morrer. Era ali que vivia Osíris. Vivia como quem pertence ao mar mais do que à terra. Um homem de costas largas, mãos de rede, olhos profundos e quietude infinita. Ninguém lembrava exatamente quando ele chegara à vila. Alguns diziam que sempre estivera ali, como um farol sem luz. Osíris tinha um barco pequeno e antigo, chamado Lira. Dizem que fora do pai ou do avô, ou do avô do avô, mas ninguém ao certo sabia, e ele nunca disse. O que se sabia era que Osíris partia com o entardecer, sempre à mesma hora, quando o céu começava a vestir tons de violeta e laranja, e o sol se desfazia como ouro derretido no mar. Voltava tarde, às vezes sem peixe, mas sempre com algo nos olhos, algo que os outros não compreendiam. Enquanto os outros homens riam nas tavernas, jogavam cartas e bebiam,
Osíris sentava-se sozinho no cais, olhando o movimento das águas como quem lê um livro antigo. Diziam que ele era esquisito. Diziam que falava com o mar, com fantasmas ou com ninguém. Mas havia quem visse beleza nisso. A viúva Aurora, que vendia flores e cebolas no mercado, dizia: ele fala com o silêncio e o silêncio responde. E talvez fosse verdade, porque quando Osíris lançava suas redes ao mar, algo diferente acontecia. Mesmo quando não pescava nada, parecia ter apanhado um segredo. Lá longe, onde a luz do sol já não alcança, lá onde o mundo vira sussurro e sombra líquida, morava Esmeralda, uma sereia, não das que cantam e encantam e devoram, mas as que escutam e sentem. Tinha cabelos como cortinas de noite molhada e olhos de um verde impossível, como garrafa de vidro esquecida no fundo do mar por 100 anos. Enquanto suas irmãs perseguiam barcos, provocavam tempestades e colecionavam náufragos, Esmeralda nadava sozinha. Gostava das cavernas de silêncio, dos cardumes em espiral, das pedras onde o mar batia de leve como a batida do coração. Era estranha, diziam, frágil demais para uma sereia, suave demais para uma criatura do fundo do mar. Mas Esmeralda era feita de outra matéria, lembrança. Ela vivia colecionando ecos de risadas, de lamentos, de pensamentos não ditos. E foi assim que escutou Osíris. Certa noite, enquanto pairava sobre as ondas, perto da superfície, viu um pequeno barco de madeira deslizando como sombra sob a água. E nele, o homem, silencioso, concentrado, com a testa franzida de pensamento. Ele não dizia nada, mas pensava tanto que o mar vibrava. Esmeralda fechou os olhos e escutou. Escutou o peso da ausência nos ombros dele. Escutou saudades que ele nunca contou a ninguém, e a esperança tímida escondida atrás dos suspiros. Naquela noite, ela seguiu o barco até ele voltar à vila, e na noite seguinte e na outra. Esmeralda se escondia entre os recifes e o observava. Aprendeu os gestos dele, o jeito como ajeitava o remo, como dobrava a camisa, como soprava na mão antes de lançar a rede. Uma noite, ele pensou em alguém. Não ficou claro quem. Talvez a mãe, talvez um amor perdido. E as lágrimas não vieram nos olhos, mas na respiração. E Esmeralda sentiu um nó dentro do peito que não era dela. Foi aí que entendeu aquele homem, que ele era feito de silêncio, mas transbordava. E ela, que sabia escutar, sentiu-se chamada. Passou a deixar pequenas oferendas perto do casco do barco, um ramo de coral branco, uma pedra em forma de gota, um anel de águas secas. Ele nunca viu, mas a maré levava, e ela sabia que ele sentia, e foi então que veio a tempestade. Naquela noite, o céu parecia ter engolido todas as estrelas. O vento começou como um sussurro, mas era um sussurro estranho, desafinado, como se o mar quisesse dizer algo que já não lembrava como. Osíris sentiu antes de ver. A água inquieta, as velas sacudindo, o casco rangia como dentes em pesadelo.
Ele pensou em voltar, mas não voltou, como se algo dentro dele dissesse: fica, fica e enfrenta o que vier. Foi quando a tempestade rasgou o céu em dois. As nuvens desceram como muralhas. O mar começou a girar, a se contorcer como um bicho preso. Relâmpagos faziam dançar sombras fantásticas sobre as ondas. O barco virou sem aviso, rápido como uma página arrancada do tempo. A rede, antes de sua ferramenta, tornou-se armadilha. Enroscou-se nos tornozelos, nos braços, Osíris afundou, e tudo ficou azul, depois escuro, depois nada. Mas ela sentiu, lá longe, onde as correntes sussurram segredos esquecidos, Esmeralda ouviu o grito que ele não deu e mergulhou. Foi mais fundo do que jamais ousara, mais rápido que suas irmãs julgariam possível. A escuridão tentou engolir tudo, mas ela sabia onde ele estava. Achou o corpo entre as redes, os olhos fechados, a pele fria como concha esquecida. Cortou os nós com os dentes, abraçou o homem com os braços e a cauda e o levou. Passou por cavernas que nem as baleias conheciam, por túneis de pedras secretas, até achar a enseada escondida, aquela que só ela conhecia, onde o mar dorme em silêncio e o mar se despeja manso. Deitou o corpo sobre as pedras quentes e esperou. Ele tossiu de novo, e então abriu os olhos, confusos, enevoados, molhados, e a viu, sentada ao lado, como uma visão de outro mundo, os cabelos espalhados nas pedras como tinta escorrida, os olhos grandes, as mãos trêmulas, mas ali. Ele tentou falar, a garganta queimava. Ela apenas estendeu a mão e pousou o dedo sobre os lábios partidos. E o silêncio os cobriu como um cobertor morno. Ali ficaram, só os dois. O mar ao redor, suspirando, as estrelas espiando entre nuvens. Na manhã seguinte, Osíris acordou sozinho, mas haviam marcas, pegadas finas na areia, e ao lado, uma concha azul do tamanho de um coração fechado. Ele aguardou como quem guarda uma promessa. Depois disso, nada mais foi igual. Toda tarde, ele voltava à enseada, levava o que tinha: pão, frutas, um pedaço de vela, palavras escritas em papel amarelado, e Esmeralda vinha. Sempre quando o sol baixava, pintando os céus com dedos dourados, saía da água devagar, como um sonho que acorda. Sentava-se perto e ficava. Não falava, mas os olhos diziam tudo, e as mãos e os presentes. Ela trazia conchas em forma de estrela, escamas que refletiam o céu, e uma vez um colar de fios de água doce e sal. Com o tempo, inventaram um idioma novo, feito de silêncio, gestos e areia. "Você é real?" disse ele. Ela respondeu com um desenho, um peixe, um coração e o contorno do rosto dele. Ele sorriu e entendeu. Real não é só o que se toca. Os dias viraram semanas, as semanas meses, mas então algo mudou. Ela começou a faltar. Uma tarde não veio, na seguinte tampouco, e depois o silêncio. Ele voltou mesmo assim, levava seus presentes, seus papéis, seu olhar cansado, esperava até o céu escurecer e ia embora com a alma mais vazia.
Até que numa manhã encontrou algo na areia, uma concha grande amarrada com fios trançados de alga marinha. Dentro, um fragmento de madrepérola e as palavras gravadas com cuidado. Precisei partir, mas se me chamar com o coração, eu volto com a maré. Se ainda sou tua, espera-me em silêncio. E ele esperou, ano após ano. O tempo levou a força dos braços, o cabelo ficou prata como luar sobre pedra molhada. A vila mudou, casas vieram ruínas, outras foram pintadas de novo, mas Osíris continuava ali, remando todas as tardes até o mesmo ponto, com os olhos postos no horizonte. Diziam: está velho, louco, solitário demais, mas ele sabia que o amor verdadeiro não precisa gritar, ele espera, ele escuta, ele volta. Passado muitos anos, era uma noite de lua cheia, daquelas em que até o vento parece parar para escutar o mar. Osíris remou como sempre, mas dessa vez o silêncio era diferente. Não era vazio, era pleno, como se tudo que ele esperara estivesse à espreita atrás da próxima onda. O céu estava liso como espelho e o mar tão manso que parecia conter a respiração. Ele parou o barco, fechou os olhos e sussurrou: Esmeralda? Não gritou, não implorou, apenas chamou com o coração inteiro e o mundo ouviu. Veio primeiro o cheiro de sal, flor e lembrança, depois uma corrente morna que tocou o casco, e então uma sombra sob a água, delicada, firme, familiar. Ela emergiu devagar, como se o mar a devolvesse ao tempo. Esmeralda, mais bela do que nunca, o olhar ainda verde, mas agora mais maduro, mais cheio, estava ali, sentada na borda do barco, as mãos nos joelhos, os cabelos escorrendo como fios de luar. Osíris abriu os olhos e sorriu. Não disse nada, não precisava. Ela entendeu tudo e estendeu a mão e ele segurou. E naquele toque estava toda a história, a espera, o silêncio, as tardes, os gestos, a ausência. Não se falou mais nada. A lua os cobria, o mar os embalava e as estrelas lá do alto pareciam fazer vigília. Na vila, pela manhã, só encontraram um barco vazio, nenhum remador, nenhum sinal. Apenas uma flor branca flutuando sobre as ondas. E perto dela, uma concha azul amarrada em fios de alga. Desde então, diziam que, se o mar estivesse parado, se a lua estivesse cheia e se você ficar quieto, bem quieto, dá para ver os dois vultos sobre as águas. Ele remando, ela sentada ao seu lado, ambos em silêncio, como quem não precisa de palavras para existir. Alguns dizem que ele morreu, outros que foi levado, mas os velhos da vila, aqueles que ainda lembram do cheiro do amor, garantem. Ele a chamou com coração e ela voltou com a maré, porque ela veio com as águas e ele com a espera, e juntos dissolveram-se no tempo, como sal no mar, como sonho no sono, como promessa cumprida.
que essa história possa embalar o seu sono e que agora, ouvindo o som da chuva caindo mansa nas águas que levaram Osíris e Esmeralda para o fundo do mar, você possa dormir, descansar e sonhar.